Ah, sim, gente, mano, bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez mais um vídeo aqui da nossa querida série de Roblox. E, cara, finalmente achei o melhor servidor de Beyblade Roblox, mano. Sim, eu achei e vocês vão querer ver isso. Então, antes de qualquer coisa, cara, se você é um blader de verdade, clica no joinha aí embaixo, cara, não custa nada, de coração. Sério, vai ajudar demais. Então, mano, vamos lá, clica nesse joinha aí. Mano, então olha só. Primeiramente, eu tô aqui com o meu personagem, né, de boa. Peraí, eu vou correr mais rápido aqui. Mas, galera, esse servidor me impressionou. Eu tava procurando, demorei pra caramba pra achar esse Beyblade. E, velho, eu achei, nesse caso aqui, nessa parte do mapa que eu tô aqui, parece que não tem muita gente, mas eu fui... Ali, tem um cara ali. Mas, mano, olha essas arenas pra começar, só pra começar, mano. Os caras tão ali, ó, beleza. Nossa, tem uma loja de Beyblade. Calma aí, eu vou lá e vou conversar com a galera. Olha isso, mano. Aqui estão as Beyblade da galera. Tem até uma Beyblade aqui. Ah, não, não, isso aqui não é Beyblade, não. Isso aqui é o jogo, mas, cara, olha só, vamos clicar nesse tiozão aqui, ó. E você vai comprar. Aqui dá pra comprar. Beleza, olha só, vou mostrar pra vocês. Então, dá só uma olhada. Dá pra vocês comprar launcher, que é tipo lançador. Tem vitória, lança de vitória. Skins, tá. Agora eu preciso que carregue a skin do lançador aqui. Ah, tá. Ah, tá. Mas eu não quero comprar lançador, não, cara. Eu quero comprar coisa mesmo. Eu quero comprar Beyblade, mano. Ah, aqui não dá pra comprar Beyblade. Bom, eu vou lançar a Beyblade pra vocês verem como ela tá. E olha só, o cara lançou aqui, ó. Olha que da hora a Bey dele, mano. Eu vou lançar a minha também. Let it rip! Beleza. Aqui, ó. Ó, ó. Ih, filha da mãe. Ih, filha da mãe. Toma. Filho da mãe, me venceu, mano. Ó, o cara. Começou a dançar. Filha da mãe. Mano, mas vocês viram o que é esse servidor, né? Basicamente é um servidor de Beyblade real, velho. Real mesmo. Não é brincadeira, ele é tipo real mesmo. E funciona de verdade, mano. Ó, ali tem outra loja, então, ó, quem sabe lá eu não posso comprar uma Beyblade. Mas eu vou dar uma olhada. Enquanto isso, vocês clicam no joinha, porque eu já vi que vocês gostaram. Não tem nem o que falar, cara. É o melhor servidor de Beyblade do Roblox, cara, sinceramente. E olha só, tem uns caras malucos aqui, mano. Que isso? Tem uns caras doidão aqui, não sei o que eles estão. Ah, aqui é o cara que cuida das batalhas, olha lá, ele tá paradão olhando, tá, você quer ir pro próximo andar? Sim, vamos lá, acho que tá tendo batalha lá, aliás. Vamos lá. Oh, vou ter uma batalha mesmo. Preparados? Let it rip! Beleza, toma, toma, toma. Nossa, ele tá dando muito dano em mim, velho. Preciso aprender a jogar, velho, na moral. Preciso aprender... Filho da mãe, eu preciso aprender muito a jogar esse jogo, mano. Eu preciso aprender muito a jogar esse jogo, velho. Pera aí, ó. Vamos de novo, mano. Pera aí. Calma aí, antes de qualquer coisa, ó. A gente aqui aumenta o nosso poder. Beleza. Entendi. Tá, mas a gente precisaria do quê? Treinar? Ah, não. Já consegui aumentar 2 de ataque. Modificar a Beyblade. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Pode trocar a cor dela, mano. Tá, aqui tá trocando a parte de baixo. Aqui também tá trocando uma parte. Eu vou deixar azul, velho. Será que custa muito caro? Azul? Vou deixar isso aqui vermelho. A parte aqui vermelha. Beleza. Mano, acho que tá da hora, velho. A B assim. Vamos lá. Pronto. Editei. Aqui na casa ele mostra um negocinho aqui pra gente poder ir pro Coliseu, outras coisas. Tá, tira. Sai daqui. Ô, mano, que isso? Sai da tela, irmão. Calma aí que eu tô com um negócio na tela agora. Agora me complicou, porque eu não consigo tirar esse bagulho da tela. Pronto. Ah, entendi. Tá, ó. Vamos tentar ir pra batalha ali. Pra ver se sai esse negócio da tela, mano. Se não sair, eu vou ficar triste, mano. Sinceramente. Ah. Calma aí. Calma aí. Sai daqui. Sai da tela. Ai, droga. Tive que clicar no negócio. Mano. Mas essa parte aqui eu também queria mostrar pra vocês. Então eu vou pra lá. E, velho, você podia sair da tela, né? O seu... Mano, que droga, velho, esse negócio na tela, mano. Beleza, calma. Vamos ver o que eu posso... Aê, consegui tirar? Consegui, mas tá meio escura a tela ainda. Tô ficando bravo realmente isso daqui, hein, mano. Tô ficando bravo realmente isso daqui. Calma aí, e se eu pegasse, mano, e reiniciasse? Que tá com essa tela meio cinza, não tô gostando. Se bem que tá de noite. Bom, mano, mas é bem legal o modo de batalha. Se vocês viram... Olha, aqui tem um negocinho diferente. E esse velho aqui, o que ele faz, mano? Ah, qual é o seu nome? Ah, é Júlio Goten. Eu preciso que você se liste para aprender. Tá.
O mundo é lindo, não é? E é muito possível que. Tá, ele tá perguntando se eu sou triste. Se eu tô triste, eu vou falar que eu tô, sei lá. Nossa, mano, que da hora, velho. Tem um velhinho contando história, mano. Vou pular tudo que ele fala, velho. Muito obrigado, velhinho. Agora, ó, seguinte, olha quanto. Nossa, quanta gente tem aqui, mano. Meu Deus, quanta gente tem aqui, velho. Calma aí, que isso? Os caras estão no pique da rabiola. Vou pular aqui pra batalhar com eles. Let it rip! O saber dos caras deve ser muito tunada, velho. Nossa, não dá nem conta. Não dá nem graça, mano. Dá nem graça, ó. Nossa, que filho da mãe, mano. Mas aí eu teria que aprender os ataques novo. De novo, cliquei nesse bagulho aqui, mano. Que coisa irritante, mano. Tá, beleza. Tá, e se eu clicar aqui, mano, ó. Pra aprender os ataques novos, ó. Pra seguir dinheiro. Deixa eu apertar em boi aqui. Comprei? Não, acho que não. No caso, acho que eu preciso de mais poder, mais dinheiro. Pra poder comprar, né, mano? E olha só. Aqui negocinho pra trocar. Mano, tem muita coisa nesse jogo, velho. Tem muita coisa nesse jogo, velho. Na moral mesmo, mano. Olha quanta. Não, vou lançar a minha aqui, mano. Tudo bem que eu tô meio ruinzão. Mas, velho, isso aí não é problema. Porque olha essas bey batalhando, mano. Nossa, ó, é muito maneiro, velho. Desculpa, deixa eu ver em outro lugar aqui, mano. Ah, aqui é o lugar pra bey treinar. Tipo, ela fica batendo na pedra. Dá uma olhada, ó. Let it rip. Ó. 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 Ó, que louco esse jogo, mano. Na moral, olha isso, velho. Que maneiro, mano. Olha a minha Beyblade, ela vai se chamar Valtriek Goten. Beleza. Caramba, mano, mó legal esse negócio aqui, ó. Ah, filho da mãe, o cara veio me acertar aqui, mano. Beleza, que maneiro, mano. Tipo, muito maneiro. Deixa eu ver se isso ajuda aqui com o dinheiro, tá ligado? Ó, dá mais 3, mais 4. E, mano, dá muito. Olha que da hora, mano. Eu acho que com muito dinheiro, mano, a gente vai poder comprar muito mais coisa, velho. Exatamente, exatamente. Muito mais coisa, mano. E, velho, muito maneiro isso, cara. Não, esse jogo tá sensacional, velho. Tá sensacional. Olha a força que a nossa Bey tá ganhando, ó. Tá dando bem mais dano agora, né, no negócio. Olha isso. Mano, vocês querem uma série nesse servidor, velho? Mano, eu tô pensando em trazer, velho. O que vocês acham? Nossa, que maneiro, mano. Sério, que coisa louca, mano. Olha, ó. O que é isso, mano? Mano, vou trazer uma série aqui, então. Mano, tá garantido, mano. Eu vou trazer uma série aqui se vocês comentarem. Quero que continue, velho. Que coisa louca, mano. Deixa eu ver, ó. Se eu conseguir aumentar mais aqui, nossa. Nossa, a força tá em 8 já, mano. Olha isso, mano. Calma aí, fecha daqui. Beleza. Beleza, ó. Vamos dar um launch aqui, ó. E ir pra cima dos caras. Vamos que os caras têm poder, né, mano? Ó. Ó. Ó, vem. Filho da mãe, mano. Mano, mas é muito louco, velho. A gente treinando, a gente ficando forte nesse servidor. Sério, mano, vai ser muito maneiro, velho. Ó, vou vencer um cara aqui, ó. Venci um cara, boa. Ó, já melhoramos já, ó. Nossa, mano. Pô, mas é a coisa mais louca de todas, mano, esse jogo, mano. A minha Beyblade subiu de level, mano. Olha isso, mano. Que louco, velho. Não, não, não. Sério, que jogo sensacional, mano. Beleza, let it rip. Vambora. Ué. O meu carinha dançando. Ué, do nada, mano. E ganhar dinheiro nesse jogo eu posso ver que não é difícil, mano. Você vai, tipo, jogando e você ganha dinheiro, mano. Olha a menina dançando bagulho do Fortnite ali. Mano, sério, que louco esse jogo, mano. Achei muito louco. Mas aí, vai de vocês. Querem que eu comece uma série aqui, mano? Só comentar que eu posso pensar em fazer, mano. E, velho, bora que bora. De coração. Me segue no Twitter, me segue no Instagram. Lembrando que a gente tem 3 vídeos aqui ao dia, às 11, às 3 e às 6. E, mano, bora que bora. Que tá muito louco. É nóis.